Você conhece a arruda? Acredito que sim, pois se trata de uma planta medicinal bem conhecida pelo seu cheiro intenso e é muito usado para preparar chás, banhos, decoração e como aromatizante natural. Ela é bem conhecida por muitos por ser ótima para afastar mal-olhado e inveja. Bom, independente de como você a usa, sabemos que ela é uma plantinha muito especial e que vale muito a pena tê-la em nossa casa. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do Cantinho Natural. Você sabia que a arruda contém muitos nutrientes e que ela ainda facilita a absorção da vitamina C, um nutriente que também está presente na arruda e que ajuda a melhorar a imunidade? Além disso, ela possui um óleo essencial que contém substâncias que, quando são inaladas, elas possuem propriedades calmantes e diminuem a ansiedade. Esse óleo, também quando inalado, ajuda a aliviar as dores de cabeça. A arruda serve para fortalecer os vasos sanguíneos, sendo ótima no tratamento de varizes. Ela é um poderoso inseticida e vermífugo, combatendo piolhos, pulgas, sarna e vermes. Ajuda ainda a tratar dores reumáticas, úlceras e auxilia no tratamento de cistos. Agora veja como você pode usar a arruda. As partes utilizadas da arruda são as suas folhas e flores. Para fazer o chá de arruda, basta colocar uma xícara de água em uma panela. Deixe ferver e apague o fogo. Acrescentar uma colher de sobremesa de folhas de arruda. Deixe descansar por 30 minutos. Coe e beba a seguir. Tome no máximo 2 doses diárias até que os sintomas desapareçam. Agora, para você que acredita que a planta da arruda é capaz de afastar a inveja e o mal-olhado, sempre é bom ter um vasinho dessa planta dentro e fora de casa. Seu poder auxilia a limpar rapidamente os ambientes contaminados por energias negativas. Tem como característica principal purificar o ambiente, sendo indicada para espantar a inveja, o mal-olhado e o olho gordo. E aí, conta pra gente, você já tem o seu vasinho de arruda em casa? Acredito que depois de conhecer mais sobre ela, vai querer sempre ter uma por perto. Mas é importante dizer que o uso do chá de arruda não deve ser usado com exagero, pois ela pode ser considerada uma planta tóxica. O consumo da arruda pode causar tremores, dores de estômago e vômitos. Crianças, mulheres grávidas e em fase de amamentação não devem consumir a arruda. Consulte sempre o seu médico. Gostou deste vídeo? Dá um joinha, se inscreva no canal e compartilhe com os seus amigos. E até o próximo vídeo!